Olá, amigos ligados no Cine Brasil TV. Estamos começando mais um Estilo Radical diretamente aqui de Minas Gerais, Lambari, onde a convite do meu amigo Herbes, meu amigo Leon, vamos convidar para mais um treinamento do Portal Big 3 e é com muito carinho a gente vem aqui nesse lugar fantástico, esse complexo fantástico do Ganso, aqui em Minas Gerais, e para fazer esse trabalho aqui, que é um belo trabalho que tem aí divulgando motociclismo, né? Para quem quiser pegar o off-road, né? Então não existe outra maneira a não ser fazer primeiro um treinamento. E hoje o pessoal já acordando, né? Já tirando os acessórios da moto para fazer um bom treinamento, né? Obrigado mais uma vez, Herve. Obrigado, Raíssen, pela presença. Essa é a nossa primeira turma que acontece aqui nesse novo centro de treinamento. E o primeiro passo é fazer a preparação das motos. O pessoal está tirando as bolhas, os espelhos, alguns acessórios para não ter nenhum risco em caso de queda. E logo, logo vamos partir para a pista aí para fazer a estreia dessa nova pista, que ficou 4 vezes maior do que a anterior, com mais obstáculos. Então a gente tem uma perspectiva aí, uma expectativa de que vai ser muito interessante, bem melhor, bem mais técnico, e a galera está animada aí. É, a última vez foi em Cambuqueira, né? Pertinho, né? 10, 15 minutos daqui, né? E obrigado pelo convite. Valeu, Raíssa. Sempre um prazer a gente receber. E foi o que o Herbert falou, a pista está muito maior, melhor, obstáculos novos. E agora, primeiro nível 2 aqui, o pessoal está animado, vai curtir, vocês vão acompanhar aí. Muita coisa legal para sair daqui com mais técnica, mais preparado para rodar com segurança aí no off-road. E tá tudo preparado para ninguém sofrer nenhum acidente, né? As técnicas de vocês são justamente para isso, para ninguém ter um problema durante uma viagem off-road, né? É, a ideia é justamente essa. A gente aqui somos 3 para garantir que ninguém vai sofrer queda, os exercícios são todos em baixa velocidade e para dar confiança para o piloto, quando estiver fazendo uma viagem, poder transpor qualquer obstáculo com calma, tranquilidade, para evitar queda, evitar dano na moto e também se machucar, né? É, e lembrando bem que nos dias de hoje, né, Herbie, a galera hoje está procurando muito viagens de moto, né? E nada mais justo de fazer um treinamento antes, né? E procurar o portal, né? Olha, cada vez mais as pessoas se interessam em fazer o mototurismo, né? Não só fazer passeio em estrada asfaltada, mas poder curtir um ambiente legal, e normalmente vai ter que pegar uma estrada de terra. Então, essa preparação é muito importante. No caso desse curso que está acontecendo esse final de semana, que é o nível 2, nós temos uma parte, né, que vai ser amanhã de domingo, que é exclusivo como um preparatório para quem quer participar de provas como o GS Trufe, ou está mais preparado para fazer um off mais radical, como, por exemplo, ir para a Serra da Canastra, Jalapão e outros locais semelhantes. Então, com certeza o pessoal vai sair bem mais preparado para fazer esse mototurismo de aventura. Legal. Lembrando bem que o GS Trufe, para quem não conhece, é uma prova da BMW feita mundialmente, né? E tem algumas etapas aqui no Brasil. E para quem quiser participar, fazer o treinamento antes, como o Herbert falou, aí já preparado, pode entrar lá no portal, procurar o Herbert, procurar o Leon, o Leandro, que vai estar muito bem assessorado. E eu, obrigado mais uma vez. Agora a gente vai mostrar um pouquinho desse grande evento que vocês fazem, né? É uma vez por ano, não é isso? É, o nível 2 é 1, 2 vezes por ano, né? Porque nem todo aluno do nível 1 quer radicalizar um pouco mais e ir pro nível 2. E por isso mesmo a gente está lançando agora no final do ano, né, o nível 1 avançado, que vai ser pro aluno que fez o nível 1, quer aprimorar a técnica, quer conhecer um pouco mais, sem entrar na parte um pouco mais radical do nível 2. Então esse é o nosso objetivo com o nível 1 avançado, que vai atingir esse público que não está com vontade ainda de testar a moto no nível 2, vai ter o nível 1 avançado. Agora estamos aqui também com o Leandro, que vai explicar um pouco pra gente esse passo aqui, né? Primeiramente, obrigado pela oportunidade da gente poder mais uma vez participar desse curso, né? E o nível 2 agora, a gente vai para mais uma etapa. A gente já falou com o Herbert, com o Leon, e agora eu queria que você explicasse essa parte aqui. São várias
etapas, né, do curso, né? É, o curso nível 1, como você já fez a cobertura com a gente, ele é mais direcionado para uma pilotagem segura e prazerosa. No entanto, sem abusar da moto, sem ser radical demais, como estilo radical, entendeu? O nível 2 já é um curso que foi pensado visando uma pilotagem um pouco mais agressiva na terra. Então as técnicas que são passadas já são técnicas um pouco mais avançadas, visando conjugar a técnica com a velocidade. Então são exercícios que têm uma velocidade um pouco mais elevada do que nível 1 e que com certeza não é para aquele piloto que só está querendo se familiarizar com a terra. Já são para pilotos que já têm uma experiênciazinha na terra e que querem andar um pouco mais rápido sem, contudo, perder a segurança. É, a gente vai demonstrar aqui, o Leandro vai demonstrar, várias pessoas vão fazer essa parte aqui, mas eu peço para que as pessoas que estão vendo o vídeo não tentem fazer isso sozinho, porque isso é perigoso, pode sofrer uma queda e de repente aqui no curso o pessoal já vem todo especializado para preparar a pessoa para isso, né? Então, lembrando bem que se a pessoa quiser fazer isso em casa, responsabilidade dela, porque pode cair, é perigoso, né? Exatamente. Aqui, em primeiro lugar, a gente está num ambiente controlado, né? A gente está numa área fechada, uma área particular, não tem trânsito de outro tipo de veículo, só temos nós, que somos os alunos e os instrutores do curso, e as motos estão preparadas e tal. E as técnicas que são passadas aqui, a gente não tem como passar isso por vídeo. A gente poderia pensar em gravar vídeo-aula, mas o contato pessoal nesse tipo de treinamento é muito importante. Então a gente não recomenda que se veja, se assista esse vídeo e que se tente executar os exercícios remotamente, vamos dizer assim, entendeu? Então legal, Leandro. Então vamos agora ao curso, né? Ao nível 2, vamos lá. Técnica que você acha melhor? A do guidon ou... Ah, essa técnica fica mais firme. Do guidon eu já faço mais tempo, então pra mim é mais fácil, mas eu vou treinar essa outra também, porque dependendo do terreno, talvez seja mais fácil com as costas. E esse treinamento aqui desse giro com a moto? Legal, né? Teve facilidade com a Tiger, né? A moto leve, né? A minha 800, o pessoal fazendo com 1200 é um pouco mais pesado, mas tá legal. Legal. Bem útil, né, no dia a dia. Tá pegando rápido, né? Pegou rápido. Vamos lá, tá cansando rápido. Agora foi difícil essa para os pilotos, né? De a gente ver e o que teve um pouquinho de dificuldade, né, nesse primeiro passo, mas agora já é outro passo que vai ser um tipo rebocar a moto para um evento de uma viagem, né? E a pessoa vai ter que agora fazer essa parte também, né? O pessoal teve um pouco de dificuldade, normal no início, um sai melhor, outro sai. É mais atenção, quando relaxa, consegue fazer. E agora esse rebocagem é isso, para um treino, tá numa estrada de terra, você não tem como chamar reboque muitas vezes, está você e o parceiro, tem um cabo, como é que você reboca outra moto com segurança, os dois conseguirem sair bem. Mas vamos fazer isso agora. Legal então, Léo. Obrigado. É
passa uma técnica que a corda tem que estar... A gente não vai passar todas as informações da técnica, lógico, mas é uma... Só para o pessoal que está assistindo, né? Saber que a corda tem que estar bem esticada, né? Bem esticada. E ele tem que saber a posição, quem está sendo rebocado, a posição que ele tem que estar em relação à moto que está fazendo o reboque. Né? Dependendo da situação, ele tem que estar mais para cá. Se a curva é para a direita, ele vai ter que fazer uma certa manobra. Se a curva é para a esquerda, é outro tipo de manobra. Né? Você ali nas demonstrações deu para ver como que é feito. Né? Legal. Como é que foi a primeira parte do treino, do curso? Achou muito difícil? Foi divertido, foi difícil ao mesmo tempo. Eu não tenho tanta habilidade na moto, confiança, mas deu para aprender bastante. As dicas que eles dão é que leva a gente a fazer mesmo as coisas. E foi ótimo. Foi de esforço, fiz muita força. Cansei na primeira, mas tô legal. A gente fica muito apreensivo, né? Na hora de derrapar com a moto. Jogar a moto no chão, eventualmente. Mas a gente toma confiança e a moto é protegida, né? Essas coisas tudo ajudam, eles estão próximos. Ah, legal. É bom. É valeu, cara. Valeu. Aí, ó, o Alciane aqui. E aí, Alciane, essa parte foi difícil. Até mesmo o Herbert não conseguiu fazer com a tua moto. É um pouco mais difícil. Com a 800 a gente viu que é bem mais fácil. Né? É, realmente o peso da Tiger Explorer, né, são praticamente 260 quilos. Mas deu para fazer, viu? Eu fiz ali algumas ocasiões ali certinho, o movimento. Mas exige um esforço muito grande, né, pelo peso da moto. O meu negócio é assimilar a técnica e, acima de tudo, confiança. Né? A gente fica um pouco apreensivo, porque é um exercício que a gente nunca fez. Mas é muito válido, é muito bacana. Gostei agora, mesmo. Agora tá com um pneuzinho Raidenau, né, que é um pneu... O pessoal está procurando bastante? Sem dúvida. Da primeira vez que eu fiz o curso no nível 1, eu estava com o pneu 90% on-road e 10% off, né? Então eu tive muito mais dificuldade. Com o Raidenau, a moto fica muito mais na mão e aí você sente muito mais confiança, segurança e o desempenho é melhor, sem dúvida. Tá legal então, né? Aprovado. Nota mil, sensacional, bacana. Legal. Pessoal, e aí, sentiu um pouco de dificuldade, né? Nessa primeira parte? É, a dificuldade tem um pouco, né? Porque a gente não está acostumado a fazer, mas o legal é você perder o receio, né? Você ir treinando, perder o receio, isso é bacana. Por isso que eu gosto desse tipo de curso. Porque além de você testar, treinar aqui com o pessoal, se divertir, é muito bacana para você começar a perder o receio com os instrutores do lado, né? É, legal.